Votre attention, s'il vous plaît. Les propriétaires des voitures en stationnement sur la bretelle d'accès au stade sont priés de les déplacer immédiatement. Olá, meus amigos! É um prazer ter vocês aqui para acompanhar o jogo que abre a competição. Como sempre, em todo início de campeonato, as esperanças da torcida estão renovadas. A expectativa de ver o time campeão não é nenhuma fantasia quando todo mundo tem zero ponto na tabela. A gente sabe que essa empolgação não dura muito, mas é bom curtir, né, esse clima aqui no estádio. Tomara que a empolgação das arquibancadas contagie os jogadores e a gente tenha uma bela partida por aqui. Olha este estádio, é falta, não tem o que discutir. Tá meio longe, eu acho que a melhor opção dele é levantar essa bola na área. Ele acertou a barreira. Alba mostrando que sabe chegar bem ao ataque. Arnold estava bem colocado, cortou a bola. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. O Paris Saint-Germain vai fazendo uma boa costura de passes. Bruno Fernandes meteu ali pela esquerda. Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? Uma coisa legal do Saka é que ele vai para cima. Esteja jogando bem, não esteja numa boa tarde, numa boa noite, ele vai para cima. Ele não tem medo, não. Isso é muito legal em qualquer campo de atuação. O Saka vem jogando muito bem mesmo. Arrancou pela esquerda. Este é o Foden. Bola enfiada entre a marcação. Bola com o Rodri. O jogo começa equilibrado com os dois times buscando abrir o placar. Até agora nenhuma das equipes quis botar o pescoço para fora. Estão só fazendo a bola girar e procurando os espaços. Muita cautela das duas partes. Eu diria até que é cautela demais. O Saka. E volta a bola pro goleiro. O Saka. O goleiro adversário tá só ali, ó. Só assistindo o jogo, nem sujou o uniforme. Saka. Foden. Este é Rabiot. O Frimpong. Shaqiri. A metida de bola. Rabiot. Saka. Jogou a bola lá pra frente. Thiago. Alderweireld. O Saka. O time conseguiu o contra-ataque.
Trabalhou bem a posse de bola. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. O Frimpong. Boa construção de jogo. Tocando para Diaby. Zaniolo. E o time perde a bola no ataque. Foden. Falta! E dali vai levar perigo, hein? Só para confirmar, ele levou um cartão por causa daquele lance anterior. Ele está pronto para levantar a bola na área. Olha o chute! Afobou, rápido demais e perdeu o gol. Esse não pensa duas vezes para bater em gol. Não pode deixar um cara como ele livre e tão desmarcado. A defesa deu sorte de não levar esse gol. Thiago. Recebeu livre na ponta. Não inventou muito e mandou para longe mesmo. Rodri. Que bolão! Corte providencial do passe. Chegou por baixo para tentar roubar a bola. Ele já ia entrar com bola e tudo. Gnabry. Gnabry. Rodri! Este é Alba. Alba. Domínio de Bruno Fernandes. A defesa conseguiu afastar. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Mauro, algum ponto a destacar deste primeiro tempo? Olha, Milton, faltou só aquele pequeno detalhe do gol, né? O golzinho, o golzão, pelo que foi o jogo. O time passou a bola direitinho e tal. Faltou só acertar o pé na hora de finalizar. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Eles jogaram melhor o primeiro tempo, tiveram os melhores números, scouts, estatísticas, mas é aquela coisa. O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Eles até mereciam ter botado a bola lá na rede, mas o merecimento não altera o placar. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim, tem que aproveitar. Tomou a bola na hora certa. Bruno Fernandes. Vai buscar o passe lá atrás da defesa. Subiu alto e tocou de cabeça.
Boa defesa do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Thiago. Ele estava esperto no lance, hein? Foden. Rabiot. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Dominou a bola. Por cima, subiu. Tocou bem de cabeça, mas errou o alvo. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. O cara acabou telegrafando o passe, né? Mas alguém sabe ainda o que é um telégrafo? Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Giroud! Foden! Vem a batida! Golaço! Gol! Eu adoro esse pé de pressão. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Bayer Leverkusen. Après 61 minutes de jeu, par le numéro 20. E o time inaugura o marcador. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. O Paris Saint-Germain está tocando bem a bola. Está buscando espaço. Recebe Thiago. Aí não, tem que jogar lá para frente. Ele avança, ninguém segura. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Ou não. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Só posso concordar, Milton. Tem muito espaço. Está armado o contra-ataque. Não teve moleza. Preferiu recuar em vez de avançar. Christensen. Meteu um bico nela, lá pra frente. Bela entrada, hein? Matou o lance. Bruno Fernandes. Mandou uma bola enfiada. Gnabry. Bruno Fernandes. A batida! Certamente vai ser criticado por isso, hein? Que beleza, perdeu a chance do empate. O resultado até agora tem sido garantido pelo goleiro. O pessoal precisa agradecer a ele. Changement pour le Paris Saint-Germain. Le numéro 17. É o segundo escanteio do jogo. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Thiago. Meteu a testa na bola. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Número 9.
Griezmann. Le numéro 11. Neymar. Le numéro 20. Le numéro 42. Changement en cours. Bola para Bellingham. Boa bola. Foden no gol. Bateu pro gol. Xavi. Vai entrar. Gol! E a coisa só melhora para eles. Ederson bateu roupa nessa. Que beleza. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com um gol. E eles conseguem ampliar a vantagem. Griezmann procurou o lado do campo. Recebeu em boa posição na lateral. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. Neymar, melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Opa, que beleza. Mandou a bola pro ataque. Musiala. Kovacic. Abriu ali pela direita. Ele viu uma boa opção na frente. Diaby no cruzamento. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Recebe Griezmann. Arnold correu bem para receber. Tem chance de final. Chutou. Que defesa. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Mais um escanteio. Só dois escanteios para o adversário até agora. Atenção, changement. Il y aura 4 minutes de temps additionnel. Só controlando o jogo, deixando o tempo passar. Boa bola, pode dar certo. Metida de bola ali pro companheiro. Acabou o jogo. O resultado é exatamente o que eles precisavam para alcançar o que queriam. E você, meu caro Mauro Betting, gostou do jogo de hoje? Pensando naquilo que o treinador quer da sua equipe, eu entendo que ele não tem nada a reclamar no momento, pelo menos em termos de resultado final. O clube precisava muito dessa vitória e os jogadores mostraram que estavam à altura do desafio. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos. Nous rappelons à nos chers spectateurs que le programme du match et d'autres accessoires sont disponibles.